Anitta do céu, o vídeo travou. Aquele post eu não vi, mensagem nenhuma chegou. Me diz o que fazer. Troca, troca, deixa esse chip pra trás. Prezão nele, curte, posta, internet em dobro é bom demais. Vem pra Claro. Deixa esse chip pra trás. Chip, vem pro Prezão com o dobro de internet. Claro, você merece o novo.